28198 para o posicionamento na 9. Muito tarde para o seu pushback e acionamento, chamado 5 minutos. Bravo, Foxtrot, and hold short, runway 33. Bravo, Foxtrot. Nível de voo 290, e a saída da STEP, Uno Bravo, transição de VEB, pista 33, transponder 3735, frequência do controle 119.9. Chamado 3 minutos.
333. Após a decolagem do cargueiro que está alinhando agora, está autorizado para o tipo de funcionamento, ajuste 1-0-8. 2, marca 2-7, aguarda a vistoria, ajuste 1-0-8. Here for takeoff, runway 33, wind 290 degrees, 8 knots. After departure, call Curitiba Control, 119 at small 95, have a nice flight. Thank you.
Alfa Bravo reportando na mic. Da linha de mantida, C33. C33, vento 290 graus, 5 nós, aposta no controle, 119, 95, bom voo.